Olá, você acompanha a partir de agora uma retrospectiva dos principais eventos do governo federal que foram transmitidos ao vivo durante o ano de 2015 aqui na TV NBR. O tema de hoje é esporte. Em 2016, o Brasil vai sediar o maior espetáculo esportivo do mundo, os Jogos Olímpicos. Em julho, durante a cerimônia de apresentação do roteiro de revezamento da tocha olímpica, a presidenta Dilma Rousseff ressaltou o orgulho e a responsabilidade do Brasil em ser o primeiro país sul-americano a sediar uma Olimpíada. Ela afirmou ainda que o país vai responder à altura o desafio de sediar o maior evento esportivo do planeta. Quando nós vemos a tocha dos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro de 2016, crescem para nós tanto a responsabilidade quanto a emoção, esses dois sentimentos. E está chegando o dia que nós vamos ter a honra, o orgulho de ser o primeiro país da América do Sul a sediar o maior evento esportivo da Terra. Em 5 de agosto de 2016, as pessoas do mundo inteiro vão olhar para nós, vão ver a chama olímpica acender a pira que nós vamos montar no Maracanã, no Rio de Janeiro. Segundo, citando novamente o prefeito Eduardo Paes, a mais bonita cidade da galáxia. Nós estamos confiantes que nós vamos responder à altura o desafio que nós recebemos. Nós vamos fazer com grande competência, com hospitalidade, uma Olimpíada histórica, que vai assinalar uma página de paz, prosperidade e entendimento entre os povos do mundo. E também uma página muito importante na história do nosso povo. Essa tocha olímpica vai circular pelo Brasil, vai ser empunhada por representantes, homens e mulheres, jovens, crianças, do nosso povo. Ela vai ser sentida em vários municípios, desde a distante Amazônia até, passando pelo Centro-Oeste, até São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, enfim, o Brasil de norte a sul e de leste a oeste. Milhares de pessoas vão participar, milhões de pessoas vão assistir. Vai consolidar essa forma de revezamento que vem dos Jogos, dessa capacidade de cooperar. Nós vamos fazer uma cooperação grandiosa, uma cooperação que vai permitir que cada um se sinta participante, partícipe desse processo. E na solenidade que iniciou a contagem regressiva de um ano para o evento, em agosto, a presidenta Dilma Rousseff falou que a Olimpíada será um espetáculo inesquecível e que o Rio de Janeiro será palco de uma festa muito especial. O Rio de Janeiro é, sem dúvida, o mais lindo cenário desde a Grécia Antiga, onde se realiza uma Olimpíada. Essa será uma edição muito especial dos Jogos Olímpicos. E vocês que virão contarão com equipamentos esportivos adequados, infraestrutura urbana modernizada, segurança pública e, claro, a reconhecida hospitalidade e alegria do povo brasileiro. Os atletas brasileiros estão treinando com muita dedicação para superar os próprios limites e brilhar nas competições. Torceremos, claro, por muitas vitórias e medalhas para o Brasil. Nosso povo, trabalhadores, empresários, cientistas, estudantes, artistas, ergueu uma das nações mais diversas, étnica e culturalmente, com capacidade criativa, amabilidade e solidariedade. Construímos uma vigorosa cultura de paz e de trabalho. É com esses valores que estamos
trabalhando duro para fazer dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos a melhor festa que o esporte mundial já viveu. E a preparação para os Jogos está a todo vapor. A Vila dos Atletas vai receber mais de 18 mil pessoas de cerca de 200 países. E depois da competição, os 31 edifícios vão virar um complexo residencial. E em toda a obra, a sustentabilidade está presente. Nós temos aqui telhados verdes, aquecimento solar em alguns condomínios, alguns edifícios, reaproveitamento de águas cinzas para irrigação do parque e para complementação do nível dos lagos. Serão 9 lagos que nós teremos aqui nesse parque que está aí no centro. Pontos para recarga de bateria de bicicleta elétrica dentro do parque, dentro dos condomínios. Ponto para recarga de bateria elétrica para carro elétrico dentro de todos os condomínios. E as instalações esportivas já estão recebendo os eventos teste. As disputas acontecem prioritariamente nas mesmas instalações dos Jogos. O objetivo é testar todas as operações que envolvem as competições. Além disso, os eventos teste são também uma chance para os atletas conhecerem e se acostumarem com os locais de competição. Uma instalação fantástica, não deve nada a nenhum lugar do mundo. Eu já tive em 3 Olimpíadas, 3 Jogos Pan-Americanos, 2 Campeonatos do Mundo. Nós estamos iguais, escute só, ou melhor para o Rio 2016, o ano que vem. Em 2015, durante os Jogos Pan-Americanos realizados no Canadá, nossos atletas conquistaram um ótimo resultado. Nossa delegação ficou em terceiro lugar no quadro geral de medalhas, com 41 ouros, 40 pratas e 60 bronzes. Ficamos atrás dos Estados Unidos e dos donos da casa, os canadenses. Para o Ministério do Esporte, nosso desempenho é um espelho da política de investimentos que está sendo feita no esporte nacional. Parte dos recursos vai para os esportistas através do Bolsa Atleta. Nesse ano, mais de 80 milhões de reais foram destinados a cerca de 6 mil atletas. Além das categorias base, estudantil nacional, internacional e olímpica paralímpica, em 2012 foi criada a Bolsa Pódio, destinada a atletas com chances de disputar medalhas nos Jogos Rio 2016. E na opinião dos competidores, essa ajuda que eles recebem é fundamental. O Bolsa Atleta vem a somar no sentido da manutenção pessoal do atleta, né? Que a gente precisa de pagar academia, precisa de alimentação boa, né? Precisa de suplementação, tem o transporte, tem as viagens. E o Bolsa Atleta vem para auxiliar nesses cursos, né? A gente que é atleta, a gente vive de superação, né? Mas eu acredito que seria muito mais difícil a gente conseguir estar alcançando esses objetivos se a gente não estivesse recebendo esse apoio. Nós criamos um programa chamado Brasil Medalhas, que é um programa arrojado. Ele prevê, inclusive, recursos através de bolsa para alguns, que a gente colocou Bolsa Pódio. O Bolsa Pódio, ele chega a dar para cada atleta desse, por mês, algo em torno de 15 mil reais, que permite a esse atleta ter toda uma estrutura. Nós investimos ao longo desses 4 anos, Roberto, 4 bilhões em todo o país, a partir do Rio de Janeiro, da Barra de Deodoro. E nós estamos entregando também centros de formação olímpica e paralímpica em todo o país. E no ano preparatório para as Olimpíadas, o Brasil sediou mais um evento esportivo. Em outubro, o estado do Tocantins recebeu os participantes dos Jogos Mundiais dos Povos Indígenas. Foram mais de 2 mil atletas de 30 países. Além dos indígenas das Américas, também estiveram presentes povos da Nova Zelândia, Congo, Mongólia, Rússia e Filipinas. Só no Brasil, cerca de 24 etnias participaram da competição, que teve esportes indígenas e esportes ocidentais. Você acompanhou a retrospectiva dos principais eventos do governo federal que foram transmitidos ao vivo durante o ano de 2015 aqui na TV NBR. Continue com a gente, NBR, a TV do governo federal.